o braço direito. Agora bateu a inspiração. Vou fazer a janta. Estamos assistindo Pesadelo na Cozinha e bateu a super inspiração. E agora eu vou fazer uma super janta. O amor vai lavar a louça e eu vou ser a chefe. E aqui estão os ingredientes que eu vou usar. Mas não pensem que é um hambúrguer comum, tá? Esse é um hambúrguer diferenciado que vai com a minha maionese temperada. E a minha maionese temperada tem um segredo. Todo mundo ajudando a fazer alguma coisinha. Esse aqui cortou o limão. O amor tá lavando a mão. Tempero da maionese. Um pouquinho de pimenta, bem pouquinho. Mais um pouquinho que eu gosto. O limão. O Rafa tá ajudando a fazer o tempero da maionese. Espreme aí o limão. Pode espremer. Receita minha, podem copiar, tá? Fica uma delícia. E é verdade, fui eu que inventei, né, amor? Não. Eu falei que eu queria fazer, né? Mas todo mundo quis me ajudar, então. Ótimo. Don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, love, love. I wanna be strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But I'll try and to fix it. Love, love, love. I wanna be strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But I'll change. Pra onde você tá chamando a mamãe? O neném vai colocar a comida pro Tanzo. Vamos, Tanzo, comer? Vem. Liga aqui. Vem, filho. Senta. Fica. Pode pôr, filho. Isso, fica. Agora fala pra ele, ok. Aí. E vamos pôr mais aguinha pra ele também. Ele bebeu tudo. E o papai vai guardar o carro.
house in the garden. I never wanna lock you down.